Nós já falamos aqui sobre pagar o IPTU com criptomoedas. Mas, Cami, você já pensou em pagar a sua compra do dia a dia, a compra do mês ali no mercado, usando alguma moeda digital? Super, né, gente? Eu não tô sozinha. A gente viu que 36% dos brasileiros estão considerando isso sim para as compras físicas. E por que que isso é importante? Quem está permitindo esse tipo de pagamento? A gente te conta nesse Temas do Agora. Esse número de 36% é super importante e faz parte de uma pesquisa da CoinSped, que é uma empresa especializada em criptomoedas. E bom, foi um recorte de 1.500 brasileiros e a pesquisa foi realizada em março deste ano, então tá super recente. É um pensamento que as pessoas estão tendo agora. E não é só Brasil não, tá, gente? Olhando para América Latina, a Colômbia e a Argentina mostram números ainda mais impressionantes. 65% das pessoas optariam por esse meio de pagamento em compras físicas. E é um fato super importante, porque a gente acha que o Brasil está super avançado e tal, mas é um movimento global, é um movimento que a América Latina está super forte. E assim, é só o começo, né? E por que que isso é importante, Thay? A gente está vendo esse movimento acontecer já. Aqui em São Paulo, por exemplo, o Shibata, o mercado, está aceitando criptomoedas como pagamento. Inclusive, tem uma matéria lá na plataforma, você pode conferir. E tem o Rappi também no México, né? Sim, começou no México, mas a empresa é colombiana, então é um ponto importante, até porque a gente lembra dessa porcentagem que a gente acabou de falar, 65% das pessoas lá na Colômbia aceitariam fazer pagamentos físicos com criptomoedas. Eles decidiram testar ali no México, mas é isso, é um movimento que eles planejam levar para outros locais e mostra como as empresas estão dando mais opção, né? E não só as empresas convencionais e tal, mas até mesmo as empresas de cartões. Porque quando a gente fala sobre isso, não é só sobre varejo, é sobre fintech também. Existem as pessoas que estão intermediando aqueles pagamentos e um deles, por exemplo, é a Mastercard. E justamente eles lançaram um cartão de crédito chamado Nexo, que permite o pagamento com criptomoedas. Então está cada vez mais fácil. E aí, gente, vocês acham que a moda pega? O que que você acha, Thay? A gente tá vendo esse movimento acontecer aí desde 2017, mais ou menos, e muitas empresas estão começando a se movimentar em torno dos pagamentos digitais. E aí, é isso. Quem chegar e começar a investir nesse setor vai encontrar ali um terreno fértil e com poucos concorrentes, né? Porque mesmo que tenha começado isso lá em 2017, 2018, são poucas as empresas que ainda aceitam, dão essa possibilidade. Embora o mercado tenha grandes expectativas, e isso envolve até uma cidade inteira aceitando todos os pagamentos com Bitcoin, por exemplo, que é a mais famosa criptomoeda, né, até hoje. E aí, a gente está falando da Bitcoin City, lá em El Salvador, que colocou o Bitcoin como moeda oficial do país e quer construir aquela cidade que tem um B na praça, assim, e que todo o comércio ao redor aceite essa moeda. Enfim, não é uma realidade ainda, mas é para isso que o mercado está olhando e a gente quer saber de você. Deixa aqui nos comentários, você gostaria desse tipo de pagamento? Você está ansioso por isso? E é aquilo. Para continuar essa conversa, você já sabe. Inscreva-se na newsletter Starts lá no starts.com/agora. O link para se inscrever está na descrição desse episódio. E também nas redes sociais você fica por dentro de todos os temas do Agora. Siga a gente lá, @startseoficial. Até, tchau, tchau.